Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sejam bem-vindos para mais um vídeo e hoje quero falar sobre um assunto necessário para todos nós. Vamos falar sobre a importância de criar os seus filhos, mesmo para você que ainda não tem filhos, que certamente um dia você terá, se Deus quiser. E você vai entender a importância de ter filhos bem criados, porque o futuro do seu filho depende de como você o trata, de como você age na frente dele. Ele não escuta só o que você fala, mais o que você fala, ele reproduz o que você faz. Então, começa a mudança em você, começa a crescer e prosperar a sua vida para que seu filho possa seguir os seus passos e tomar as mesmas atitudes que você tomou para gerar os resultados que você tem e aprender várias outras novas e assim ele ser melhor que você. Porque não adianta só desejar por um mundo melhor, a gente tem que fazer por um mundo melhor. Isso começa dentro de nossas casas, educando os nossos filhos. Eu te faço uma pergunta para encerrar esse vídeo. Você tem sido o filho que você gostaria de ter? Responda essa pergunta importante. Bora fazer um mundo melhor?